E a gente começando mais vídeo aqui pra vocês, meu querido, aqui, vocês mandaram um vídeo diferente, hein? Finalmente os caras saíram um pouco dos memes do Chitapuxa e YouTube é, mandaram aqui, ó, quando suspeitos tentam seduzir policiais, lá no canal vale a pena conhecer, vamos conferir aqui. Como é que tá o vídeo aqui? Mas antes, escreve aí que a gente tá aqui todo dia, às 6h30, 7 horas e às 9 da noite ao vivo, ok? Canal vale a pena conhecer, tá com meu link aqui na descrição, conheça lá também. Vale a pena conhecer, então conheço ela também, beleza, meu nobre? Deixa um like aqui no canal também, compartilha pra todo mundo que você conhece pro YouTube, entender se curte nossos vídeos e manda para as pessoas também, ok? Então bora ver esse vídeo aqui, treino do replay. Para contornar a lei, muitas pessoas E têm olha lá. ideias malucas. Mas em vez de Eita. recorrer a suborno e corrupção, as mulheres no vídeo de hoje tiveram uma ideia Ah. completamente diferente. Elas usaram É. todo o seu Não tão charme para diferente assim. escapar até mesmo de possíveis penas de Isso existe prisão. desde. Então, se você quer Sei ver o lá. que acontece quando se tenta seduzir policiais, continue assistindo aqui no Vale a Pena Conhecer. Ah, e fala pra Bora. gente nos comentários o que você acha. Quantas dessas mulheres terão sucesso com sua tática? Eu Estamos acho um curiosos. Vamos absurdo. começar com uma mulher chamada Naomi Furrer, Olha lá. a suíça Ih, de olha lá. 25 anos que mora nos Urra. Estados Unidos e trabalha na cadeia de restaurante Hooters, foi parada pela polícia alguns meses atrás, depois do trabalho. Ela ainda estava Ela. vestindo sua fantasia de Halloween e, depois de verificar seus Ah, documentos, pensei o sangue, ficou ah, tá. claro que algo não Sangue estava falso. certo. The tags on the car expired back in March. Yes, sir. Or April, I'm sorry. And your license is suspended. Depois que ela foi pedida para Putz. sair do carro, surgiu a suspeita de que ela talvez tivesse bebido algo. I'm just very tired, that's all. There's alcohol coming off the road. Naturalmente, ela negou isso. No entanto, teve que fazer um pequeno teste de caminhada para verificar seu equilíbrio. Esse teste falhou miseravelmente, já que ela quase caía toda vez. Após outro teste, no qual ela precisava tocar seu nariz com a ponta dos dedos, a polícia ficou definitivamente convencida e prendeu Naomi por dirigir embriagada e ter uma carteira de Ixi. motorista vencida. Mas a situação ficou dramática. Sir, I can't have a DUI, please. I'll do everything, I literally, I promise. Sir, I'm from Switzerland. I can't have a DUI, please. Quando ela percebeu que os policiais não teriam piedade dela, ela começou a Eita. flertar com eles e, em seu desespero, fez uma Última proposta cartada final. verdadeiramente imoral. I'll take everything, I'll please don't charge me, but I don't want to go to jail, please, sir. I don't want you to take everything off. Mas Por mesmo que que isso não. não funcionou. E O Naomi que que Furrer ele acabou no falou? banco de trás do carro da polícia e depois no tribunal. Lá ela foi condenada a Eita. 12 meses de liberdade condicional, 50 horas de serviço comunitário e uma Eita. multa de 500 dólares. Tudo isso foi justificado pelas Caraca. latas de uísque vazias e garrafas de champanhe que foram encontradas no seu carro. Vamos continuar com essa Caramba. americana de 19 anos que trabalha como dançarina em uma boate. Uma noite ela dirigia para casa depois do trabalho. E seu comportamento chamou a atenção de alguns policiais. Além de zigue-zagues visíveis, ela também jogava Ixi. objetos aleatórios pela janela, Nossa. colocando em perigo outros Aí, motoristas. pô, isso aqui Quando é o ela quê foi também, né? abordada Chamou em um muita atenção. estacionamento, ficou evidente que ela não estava completamente sóbria. Pelo menos não parecia claro para ela o que ela estava fazendo ali e que horas eram. 11. 11? It's an hour and a half away. You got off at 11? It's 10. 23 right now. Really? Oh, well, I'm supposed to get off at 11. Portanto, parecia que a jovem mulher estava Vamos relativamente brincar aqui. bêbada, mesmo que ela afirmasse que, na verdade, ainda não deveria estar bebendo. Oh, I'm 19. You're I 19? cannot drink at the strip club, nothing. Nothing? No. You sure? Don't on my eyelashes, bro. The light will hurt your eyelashes? No, but they've fallen off. Depois disso, ela foi convidada a Eles sair do caem. carro para que a polícia pudesse verificar se estava sóbria ou embriagada. E assim que ela foi solicitada a ficar em um pé só e não conseguiu manter o equilíbrio, a polícia percebeu que precisava agir. 2021. Bro, come on. This is ridiculous. Quando ela foi presa, a situação ficou ainda mais intensa.
Por um lado, porque ela de repente tentou seduzir os policiais. Y'all can check me. I don't care if y'all are male, bro. We got plenty of female officers around to do that. I'm good, bro. Check me. I don't care. I'm giving authorization to you. Em determinado momento, ela até disse aos policiais que eles poderiam tocá-la. No entanto, a polícia deu uma olhada no carro da mulher, e o que acharam lá dentro foi chocante. O carro estava cheio de milhares de dólares em dinheiro vivo e armas de fogo ilegais. A mulher, que parecia tão inocente, estava, na verdade, transportando carga ilegal. E muitos acharam justa burra sua também, sentença, né? De liberdade condicional de 9 meses ficou, depois ficou disso. Jogando lixo na rua. Mas o cúmulo aconteceu com essa zigue-zague. Jovem chamada Skylar Flores. Pra chamar atenção. Ela estava dirigindo bêbada e foi parada pela polícia. Depois, ela até postou na internet que só recebeu uma advertência e não um teste de embriaguez ao volante. Ou seja, um teste de alcoolemia. Mas vamos começar do início. I got out of a DUI and got let off with a warning. No ano passado, ela foi parada pela polícia por fazer ultrapassagens perigosas e ilegais com apenas 18 anos. Como ela mesma admitiu mais tarde, ela estava completamente bêbada. Mas ela ainda revelou outro detalhe chocante. I blew a 3.8 and he let me off with a fucking warning. Can't do it. And gave me his number and said we should meet for coffee or lunch. Ixi. He was hot. So I'm getting lunch with him tomorrow. Parecia que ela havia conseguido seduzir com sucesso um policial, levando ele a fazer algo totalmente proibido. Isso deu um aviso. Rapidamente foi iniciado um processo para investigar a ação do policial, mas ele tinha uma versão completamente diferente para contar. What was your initial reaction to this girl's claims that she flirted her way out of a DUI? I couldn't believe it. Yeah, when they, I'm glad I was sitting down when I got the phone call. If you didn't have the body cam, what would have happened here? It would have been a he said, she said, and it would not have been good right away. O vídeo do policial pode provar que ele resistiu friamente às propostas imorais de Skylar Flores. E isso porque elas ainda nunca aconteceram. Ainda bem que ele tá gravando. Quando o policial perguntou a Skylar o que estava acontecendo com ela, ela começou a chorar. No entanto, como não havia sinais de que ela estava bêbada, ele a deixou seguir em frente com uma advertência. So, I'm just gonna give you a warning, it's not a big deal. I just want to make sure you're okay. You were weaving a little bit, and I just want to make sure you're okay to operate the motor vehicle, and I believe you are. Se eles realmente tivessem trocado números e marcado um encontro, ele provavelmente teria perdido o emprego. No entanto, Skylar Flores teve que se responsabilizar por espalhar mentiras sobre um policial. Provavelmente, o melhor teria sido se ela não tivesse dito nada. Ainda a situação gravar ficou vídeo ainda mais intensa na interação entre uma mulher chamada Kelly Barton e meia dúzia de policiais, que terminou assim. Mas o que aconteceu? Na bomba de gasolina, a polícia fez uma descoberta chocante. Quando olharam para dentro de um carro, viram uma mulher no banco de trás que claramente havia bebido demais e mal conseguia se manter consciente. Kelly? Nossa. Yes. How are you doing? Yeah. Good. Até aquele momento, ela não havia feito nada de errado. No entanto, esse carro específico estava sendo procurado pela polícia, pois havia sido filmado por câmeras de rodovia realizando ultrapassagens proibidas em alta velocidade. Em uma parada anterior na bomba de gasolina, Kelly Barton, que estava dirigindo durante a ultrapassagem, e sua amiga trocaram de lugar no volante. É claro que a polícia sabia disso, então eles confrontaram Kelly. No entanto, ela adotou uma abordagem diferente antes de iniciar os testes de embriaguez. Hey, hey. I want the little young boys. Ask me how I'm feeling. Let the little young boys tell me. De maneira muito óbvia, ela tentou flertar com os policiais e até mesmo com um paramédico. No entanto, ele não se deixou impressionar. Let me tell you something. What I would do to you with your blue. O que todos já sabiam se tornou rapidamente evidente depois que ela soprou no bafômetro. Kelly Barton estava completamente bêbada. Embora suas tentativas de flerte tenham causado algumas risadas, no final ela teve que ir para a delegacia e teve sua carteira de motorista imediatamente confiscada.
A próxima é a bizarra abordagem policial de Jenna Maldonado. Ela também foi retirada de trânsito por dirigir bêbada. No final, o policial a levou para a delegacia, onde pretendia fazer mais testes de álcool com ela, incluindo um teste de bafômetro. Quando chegou a hora desse teste, o comportamento de Jenna foi completamente imaturo. Ela aproveitou a situação estranha em que o policial estava segurando o tubo do bafômetro para fazer insinuações ambíguas e dizer frases como "você vai colocar na minha boca? Isso é interessante." Ixi. Ou "estou soprando o melhor que posso para você." No final, ela até tentou marcar um encontro. A date tomorrow? Ixi. Well, you're gonna be in jail, girl. Mas o caso mais maluco é o último. Mas vai estar na prisão, pô. E mesmo que tenha começado de forma bastante normal, acabou dando uma reviravolta extrema no final. Tudo começou quando uma mulher chamada Brooke Teague foi parada por uma mudança de faixa proibida. Mas o primeiro contato entre o policial e ela foi diferente do usual. Hello. Hey, I'm Officer Smith. I'm good police department. Nice to meet you, Mr. Smith. Sorry, I was on the phone. You're on the phone? I'll be honest. You can talk to him if you want. How much do you have to drink tonight? Only one drink. Just one drink. Yep. Yes. Raramente os policiais são cumprimentados de forma amigável. Ainda mais raramente, os suspeitos confessam diretamente o que fizeram. No caso de Brooke Teague, a química entre ela e o oficial Smith foi tão boa desde o início que provavelmente foi a parada de trânsito mais agradável para todos. Yes, sir. Here's these two, my insurance and... Mesmo assim, Brooke teve que sair do carro e fazer alguns testes clássicos de embriaguez. Tava bêbado. Poxa, tá rindo por quê? Tá bêbado. Ainda à toa, tá bêbado. Ok. No entanto, apesar de toda a simpatia, Brooke estava claramente muito bêbada. Então, o oficial Smith teve que levá-la para a delegacia. 11, 12. Nossa. Quando chegaram lá, a atmosfera ainda era boa. Brooke e o oficial Smith riram muito enquanto lidavam com a papelada e quase deu a impressão de que realmente gostavam um do outro. Pelo menos quando como falaram sobre seu o pai. Cachorro particular do oficial Smith, parecia botar que um pequeno dele, romance sua mãe poderia assim. Começar ali. Embora não se saiba se isso realmente aconteceu, Brooke Teague conseguiu pelo menos seduzir o oficial Smith o suficiente para que ambos se divertissem. Deixa um comentário dizendo pra gente esse qual desses aí, casos você achou mais interessante. Não esquece do like, de se inscrever no canal e assistir a esse outro vídeo aqui. Pô, muito foda. Até a próxima, aqui no Vale a Pena Conhecer. Pô, curti demais esse vídeo aí, cara. Vídeo diferente aí, ó. Esse final aí foi mais leve, né, bicho? Final leve, os dois ali tava se falando super bem ali. Só não rolou se nenhum dos dois... Não quis, hein, mano. Aquela história lá de como conhecer sua mãe. Pô, muito foda esse vídeo aí. Tá aí, galera. Isso foi o Quando o Suspeito Tenta Seduzir Policiais. O canal Vale a Pena Conhecer. Comenta aí se achar esse vídeo aí. Continuo mandando vídeo lá pra vocês essa semana a programação no canal. Então, capricha nos pedidos todos os dias, ok? Todos os dias a gente grava vídeo aqui. Não tem só corte de live, tá? Então, vem aqui no canal todo dia que tem vídeo aqui todo dia. Tranquilo? Lá no canal 2 também tem vídeo. Vou deixar outro vídeo aqui. Continue assistindo. Tamo junto. Falou e tchau.